Salve, salve, eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santorio. E hoje estamos aqui para estar reagindo a um pedido de membro do canal, que foi o Cauã Varela. Ele pediu esse rap pra gente. Ele pediu na própria comunidade dos membros. A gente falou que ia trazer vídeos exclusivos pro membro, pros membros e também pra ele sugerir pra gente postar pro público em geral. Então ele deu a sugestão, que é rap da Geração Milagrosa. E também muita gente tava pedindo quando a gente tava fazendo aquela maratona de Kuroko no Basket. Muita gente pediu mesmo, a gente só não trouxe porque, assim, tinha outras pessoas pedindo outros raps que estavam ficando em primeiro em questão de likes ali nos comentários. Então a gente sempre traz os primeiros. Mas eu lembro que tinha muito pedido desse rap do VG Beats. E também é a primeira vez o VG Beats no canal. Eu já conheço o VG, então tipo... Eu também já... conheço. O VG é o cara do Sem Pulmão, ele é muito bom no que ele faz, eu amo as músicas do VG. Por sinal, ele deu uma paradinha, agora o bichinho sumiu. Mas assim, bom, vamos ver como é que tá essa música, né? Antes, vou te pedindo pra você deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Também tem o botão de seja membro. Esse é um vídeo de membro, né? Pra sugestão de um membro. Então se você quiser também ter sugestões, que você pode dar sugestão e aparecer no canal. Tem o botão de seja membro ali, não é muito caro, é baratinho. O primeiro nível nosso é R$1,99, então se você tiver condições e quiser ajudar de outra forma, clica ali e dá aquele apoio, beleza? Também tem na primeira... nos comentários, primeiro link fixado na nossa roxinha e também tem nosso Instagram, então segue lá pra dar aquela moralzinha. E é isso, rapaziada. 3, 2, 1 e... Play! Produção Sidney Scasso. Sidney Scasso nos beats, como sempre, né? Black. Eita, geração inteira. Rapper Geek. Sexto jogador fantasma, na quadra furtivo, destaque inexpressivo, passe anti-reação. Sem atributos físicos, a mente da equipe, cada jogada efetiva foi construída. Passa por minhas mãos, foco em concentração. Clima inabalável, a escuridão define sua sombra na luz de alguém formidável. Inigualável, assistência, jogada pronta. Se eu fosse um deus, seria eu. Acho que ele tem jeito de protagonista. Nas minhas mãos, tem a precisão. Distância da cesta é só ponto de 3. Meu jogo consiste apenas num acerto, a presença na quadra que é da de vocês. Não dependo da sorte, pois construo a minha vencendo, mesmo que sua zona deflagre. Se somos o time dessa geração, é somente minhas mãos que operam um milagre. Pontuação máxima, dono do jogo e cortando a distância até nossa vitória. O Deus que combina rapolo, arqueiro, preciso seu alvo acertando com glória. A velocidade da bola caindo supera o limite de qualquer barreira. Nasci pra acertar, esse é o jogo de azar, pois errar não faz parte da minha carreira. Esse bicho tá diferente, né? Não é assim. Esse bicho tá muito, tipo, old pra mim. Ele tá com uma vibe meio eletrônica. São os deuses, né, cara? Isso mesmo. Mano, ele tá se jogando junto, deve ser muito bom. O anime não aparece, mas acho que é no filme. Filme, né? Filme, sim. Desanima, pois o melhor já chegou. Passando rápido, você não enxergou. Com a minha luz e sobre tudo, já a cor. Sem reação, a cara de quem duvidou. Melhor. Sou mais da geração, melhor jogador do mundo. Feliz na verdade, simplesmente eu não incluo. Melhor jogador do mundo mesmo, fala mesmo. Diferenciado, cultivando a minha origem, vindo basquete de rua. Vende bem para você, somente vai cansar. Se jogar sério, você já parou, já cansou. Minha fama de melhor da geração foi que te amedrontou. Você lamentou, cada partida já tá perdendo a graça. Penso com facilidade, qual jogo de praça. Chego nessa quadra, já tá tudo definido. Com a vitória do meu time, colecionador de taça. Você pede agora, só que me vencer. Caraca, que no basquete, sou parado, Deus. Vocês são meros mortais, eu acho que são. Boa. Mas apenas de entretenimento meu. Quando eu tô na zona, sou de puta que de guerra. Pra acompanhar ele de forte, tô em alta velocidade. Gênio nesse jogo, a pantera sendo batido. Nem com todo treinamento, supera minha habilidade. Olha nem cadeira, não olha da que dá. Então que chega da vitória, não vou dispensar. Meu talento é desse cara, mano, veja que você pode. Ele canta rápido, até já pode. Eu vou empenhar a porcentagem de vencer. Não perca tempo e admita sua derrota prematura. Inspira, veja. No basquete de bote, ninguém me esquece absoluto. Não existe jogador à minha altura. Meu Deus do céu. Esse friozinho tá pegando. A parte de inglês ficou muito bom. Olha que legal, eles estão mostrando a cor de cada um. Vou achar pra cima dessa que vale. Ou não. Foi refutado. Bom. Ah, tá, né? É isso. Se eu fosse um deus, eu seria Poseidon. A força é meu. Por quê?
Uma parede FIFA tipo um grande tsunami devastando adversários à frente. Sou a defesa antes de marcar seu ponto. Uma muralha surpresa, beleza, seu inofensivo ataque. O titã das quatro linhas, tire a prova e vejo quanto sou craque. Jogador da diversidade, tenho mais versatilidade. O poder de observação, você que eu tenho afinidade. Se você tem velocidade, eu vou te acompanhar sendo um ataque ou na defesa. Você é tipicada, presença, eu tenho certeza, copio sua afinidade. Sendo craque em qualquer posição, executando sua jogada com mais precisão. Copio a sua previsão, assume a forma daquele que espreita. Se eu fosse um deus, eu seria Morfeu. Sou sua cópia perfeita. Não tô pegando as referências dos deuses. Acho que é porque eu sou bem lerdo pra essas coisas de deus assim, então. Mitologia grega eu sou péssima. Eu sou rei do basquete. No basquete eu sou coro primeiro. O melhor dos milagres, só quem me vence sou eu. No basquete eu sou coro primeiro. Eu sou absoluto nessa quadra, cê já perdeu. Coro do gamer. Deu na cabeça muito. Inspira, Vegeta, pelo amor de Deus. Ele deu uma respirada ali. Eu vi. Cara, que isso? Mano, é difícil acompanhar a legenda. Muito rápido. Caraca! Meu Deus. Cara, imagina um VG Beats com Flash Beats no mesmo vídeo, assim. Nossa! Kizzy, Kuroko. Quem que falta? Ninguém, eu acho. Já foi todo mundo. Caramba, passou rapidinho. Passou. Cê é louco. Cê é louco, mano, aquela parte do Akashi ali sem condições, velho. Cara, o Akashi. Eu nem consegui acompanhar. Do próprio Mini foi rápido, mas é do Akashi. Mano. Bom, vamos tá vendo a ficha técnica, né? Dá pra namorar todo mundo. Composição pelo VG Beats, masterização pelo VG Beats, mixagem pelo VG Beats, instrumental pelo Sidney Scarcio, edição de vídeo pelo Black MV, são muito boa. Thumbnail. Thumbmaker pelo Arthur e arte da thumb pelo Hakai. Olha o Hakai eu conheço já, é brabo. Caraca, o VG mandou demais essa música, muito bom mesmo. Assim, não dá pra pegar muita informação porque é o VG, né? Então, tipo, o cara é um monstro ali, cantando ali... É que, na verdade, rapidão. Essas informações a gente já tinha, né? Sobre o poder e tal. A maioria, mas a música foi muito, muito boa. Eu gostei muito da parte do Akashi, por mais que eu não tenha conseguido acompanhar direito, né? Porque foi muito rápido, muito mas rápido. Eu achei muito foda. E o beat também tava muito da hora, mano. Eu gostei sim, muito do beat, velho. O Cid já é um profissional. Achei muito diferente, velho. Enfim. Nossa, ficou muito bom mesmo. É isso, parabéns a todo mundo da produção. Principalmente o VG e o Cid, porque é mandado muito incrível nessa produção incrível. Cara, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado da nossa reação. Bom, ative o sininho também, porque a gente tá postando 3 vídeos diários. E também tem vídeos exclusivos para membros. Então, se você tiver a oportunidade e quiser ajudar o canal de alguma forma, clica no botão Seja Membro, que você já vai receber benefícios exclusivos ali, ó. Beleza? E é isso, rapaziada. Lembrando que também o primeiro link que está é a roxinha e nossas redes sociais. Bye. Tchau. Eu sou o rei.
basquete. Yeah.